Olá pessoal, tudo bem com vocês? Pessoal, a receita de hoje é de um canelone maravilhoso. Gente, prático, fácil e rápido. Para aqueles dias que você não quer demorar muito na cozinha, sabe? Mas você quer fazer algo bem gostoso, vamos lá naquele delicioso passo a passo comigo? Gente, para a gente começar a fazer... A preparar o nosso canelone, a gente vai começar pelo molho. Se você quiser fazer com molho pronto, ok, não tem problema. Eu prefiro preparar o molho, porque fica outro sabor, fica aquele saborzinho de comida caseira, sabe? E não industrial. Então, eu tô utilizando aqui salsa, cenoura, cebola, tomate, alho, pimentão. Se tiver algum que você não gosta, não coloca, tá? E aqui eu tenho um pouco de sal e um pouco de chimichurri. Se você quiser acrescentar tempero baiano ou arisco, o que você quiser tá colocando. Depois dele cozido, eu vou tá adicionando 2 colheres de extrato, tá? Agora é só colocar todos eles grosseiramente assim mesmo na panela de pressão. Aqui eu adiciono só 1 xícara de água, tá, gente? E levo ele para cozinhar. Por quê? Porque todos esses ingredientes aqui vai soltar um pouco de água. Aí eu vou colocar só esses. A xícara de 250 ml, e aqui é só você levar para o fogo. Quando pegar a pressão, você já pode desligar. Espera ali uns 2 ou 5 minutinhos e já desliga, tá? Depois de 5 minutos de cozido, eu deixei sair a pressão por ela própria. Agora eu vou adicionar 2 colheres de extrato. E vou bater no liquidificador tudo isso aqui. Aqui eu tenho a massa do pastel, presunto pré-cozido e o queijo. Agora vamos enrolar o nosso canelone. Aqui eu vou colocar um pouco do molho. Pessoal, eu esqueci de falar para vocês que eu adicionei 5 colheres de azeite, tá? Vamos fazer com todos, tá, gente? Dessa forma, o queijo, o presunto, enrola ele assim bem apertadinho e é só ir colocando aqui, ó, de um por um, tá? Vou fazer todos e já mostro para vocês. Já terminei de enrolar todos os canelones. Agora eu vou colocar o molho aqui em cima. Gente, esse molho tá tão cheiroso. Mas é como eu disse pra vocês anterior. Se vocês quiserem também colocar o molho já pronto, é bem mais prático e bem mais rápido, tá? Agora a gente vem com um pouco de queijo e coloca em cima pra dar uma gratinada bem legal. Agora, gente, eu vou levar pro forno e esperar ele cozinhar. É assim uns 15 a 20 minutos, tá? Pessoal, esse foi o resultado. Olha como ficou maravilhoso. Muito gostoso mesmo. Agora eu vou pegar aqui, gente, pra gente ver como ficou. Gente, olha pra isso, ó. Olha que delícia, gente. Prático, rápido e muito fácil de fazer. Em poucos minutos,
você já tá com seu almoço pronto. E esse foi o resultado do vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Não esquece de curtir, compartilhar, se inscrever, ativa o sininho para quando eu tá postando o vídeo, você tá sempre sendo notificado. Um grande beijo, fica com Deus e até o próximo vídeo.